Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Meus amores, vamos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou trazer para vocês um sabão aqui, tá? Esse sabão, gente, ele é um sabão em pasta, muito, muito bom mesmo, tá bom? Então, eu tô trazendo hoje aqui para vocês, certo? Olha só, eu vou estar utilizando aqui um sabão da IP, esse é o glicerinato, tá? Ele é maravilhoso, gente. Eu vou fazer esse sabão aqui. Você também pode estar lavando roupa com ele, tá bom? Ele é da IP, ele é bem gostoso, gente, bem perfumado, certo? Mas o principal aqui, gente, é pra gente limpar alumínio, tá? Ele vai limpar seu alumínio, vai limpar fogão, vai limpar talher, copo, plástico, enfim, tá? Limpeza geral na sua casa. Mas também, ele é muito bom também pra você estar lavando roupa, tá? Ele é um sabão em pasta, mas você pode estar tirando, né? Um pedaço do sabão e joga no seu tanquinho, certo? Pra você tá aí lavando suas roupas do jeito que eu faço aqui, gente. Sabão e pasta, sabe o que eu faço? Eu pego um pedaço, coloco dentro de uma meinha velha e eu coloco dentro da minha máquina de lavar ou dentro da minha, do meu tanquinho, né? Eu prefiro mais no tanquinho, né? Do que na máquina. E, gente, lava uma roupa que é uma loucura. Fica tudo branquinho, vocês nem imaginam. Como que fica brilhante as roupas brancas, né? E também as coloridas, certo? Então, vale muito a pena vocês fazerem esse produto aqui. Eu super indico, tá? Então, não deixe de fazer, faça aí o meu sabão aqui, né? Todo raladinho, olha. Que lindeza que fica. Fica muito lindo, olha. Tá vendo? Bem prático, rapidinho, você faz o nosso produto aqui, certo? Agora, eu vou colocar aqui, gente, 600 ml de água em temperatura ambiente. E também vou colocar aqui o nosso açúcar, que ele não pode faltar aqui, certo? Eu tô aqui com metadinha de um sabonete, olha. Resolvi ralar ele também, olha. Tá vendo? Então, já vou aproveitar e vou ralar. E vou colocar ele nessa receita também aqui, certo? Se você tiver resto de sabão, de sabonete, vocês façam isso, tá? Rale e coloca aí no seu sabão. E faça um sabão aí perfeito, gente, pra vocês utilizar no seu dia a dia, tá bom? Olha só. Vou colocar aqui junto. E agora aqui, minhas lindas, olha, vou acrescentar aqui também uma colher do nosso bicarbonato, né? Pra quem não sabe aí, o nosso bicarbonato, gente, ele é um aliado aí mega potente nessa parte de clareada e branqueada e dá brilho, olha. Ele tem um poder incrível aí, tá? E também vou estar acrescentando o nosso açúcar. Vou acrescentar uma colher assim, ó, bem generosa. O nosso açúcar também faz toda a diferença, né? E esse nosso sabão, porque, gente, o nosso açúcar, além dele clarear, de branquear, de dar brilho, ele entra aqui nesse sabão, gente, como uma glicerina aí, tá? Que ele vai ajudar aí a proteger as nossas mãos, tá? Porque, gente, para nossas mãos não ressecar. Então, vale muito a pena vocês fazerem esse produto. Vou acrescentar aqui, olha, 500 ml de água. Mais 500 ml. Certo? E agora, eu vou levar pro fogo pra gente tá derretendo nosso sabão. E já volto com vocês bem rapidinho. Continue no vídeo, tá? E é isso aí, já volto. Se você chegou até aqui, gente, é sinal que você tá gostando do nosso conteúdo de hoje. Então, já deixa aquele like, compartilha com as amigas, com os amigos, certo? Que eu agradeço imensamente a cada um de vocês, ok? Então, meus amores, aqui está nosso sabão no fogo, né? Já liguei o fogo aqui. E é isso aí, então vamos que vamos aqui. Daqui a pouco a gente tem nosso sabão prontinho, certo? Tô aproveitando, gente, tô cozinhando feijão. Aqui, ó, está meu feijãozinho, né, Aline? Sim. Feijãozinho fresquinho pra gente almoçar daqui a pouco, meus amores. E é isso, então agora eu vou deixar aqui, dissolver aqui o nosso sabão, né? E já volto com vocês. Então, meus amores, já está pronto, olha. Já vou desligar. Só tem alguns gruminhos, né? Mas agora rapidinho ele vai dissolver, né? Porque ele tá muito quente. Meus amores, desculpa o barulho. Vocês estão vendo aí o barulho das máquinas. As duas minhas máquinas estão ligadas. Por conta, gente, que tem dois sons aqui. Um no fundo da minha casa e um na frente da minha casa. Ligado. Aí ficou difícil, viu?
né? Fica muito difícil, mas enfim. Então agora fogo desligado, né? E agora vamos colocar esse sabão nos nossos potes, certo? Vamos aí, gente, porque é um sabão maravilhoso, olha. Perfeito, gente. Um sabão em pasta aí, divino aí, tá? Não deixe de fazer, certo? E é isso aí, vamos que vamos. Eu também quero, gente, mandar beijo para minhas amigas, tá? Para meus amigos aí do canal. Eu quero agradecer imensamente a todos que estão entrando no canal, todos que estão aí, né, comigo, né, gente, aí. Se inscrevendo no canal, que papai do céu abençoe a vida de cada um de vocês. Desejo um domingo aí, né, recheado de muita luz, muita bênção divina do Senhor para cada um de vocês, certo? E é isso, agora vamos colocar no nosso pote nosso sabão, vamos lá. Aqui está nosso sabão, olha. Tá vendo? Olha, já está ficando durinho, gente. O que eu vou fazer, meus amores, eu já vou colocar ele no pote, tá? Eu tô com um pote aqui, que é um pote de requeijão. Ele é um pote bem resistente à temperatura, olha. Então eu vou colocar nesse pote aí, certo? Eu já vou aproveitar pra não ele endurecer, né? Porque, gente, ele já tá ficando bem firme, olha. Olha isso, tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Já está ficando firme. Então já vou aproveitar e já vou colocar nos potes, certo? Tá vendo que coisa linda de sabão, gente? Olha a perfeição disso. Vocês estão vendo? Deixa eu levantar um pouco mais a câmera. Bastante sabão, olha. Olha que riqueza. Estão vendo aí? Que lindeza. Me rendeu aí 2 potes de 500 ml. E ainda temos aqui bastante sabão, olha. O que eu vou fazer agora? Agora eu vou colocar um pouco de corante aqui nesse restinho de sabão que ficou aqui, ó. Vou fazer um sabão rosa. Bem rosa, né? Olha isso. Agora a gente vai mexer aqui muito bem essa lindeza, olha. Olha que perfeição de sabão. Rosinha. O corante, gente, é opcional, tá? Se não quiser, não precisa pôr. E olha como que tá consistente, olha. Vocês estão vendo, ó? Ele vai ficar bem firme, tá? Vocês não precisam se preocupar. Vai ficar lindo demais. Vai ficar bem firme, olha. Tá vendo que lindo? Aí o que eu vou fazer? Eu vou colocar também. Eu já vou colocar ali um pote com um pouco de água, tá? Por quê? Porque esse pote que eu vou colocar esse sabão, ele não aguenta a temperatura, certo? Aí eu vou pegar um pouco de água aqui da torneira. Vou pôr o meu potinho, olha. E vou colocar o sabão aqui, ó, nesse potinho, tá? Esse era um potinho que o sabão já tava aí, eu retirei, né? Olha isso. Tá vendo a consistência desse sabão, gente? Olha. Olha que lindeza. Bem firme já, tá vendo? Deixei bem cheio, quase transbordando. E ainda tem muito sabão aqui, gente. Vou deixar aqui no canto. Olha, tem bastante sabão. Esse sabão aqui, eu vou fazer o teste com vocês, tá? Vou deixar ele aqui amornar, tá? Porque ele tá quente demais. Muito, muito quente. Aí o que eu vou fazer? Vou colocar mais um pouco de água nessa minha panelinha aqui, olha. E eu vou deixar o nosso sabão aí amornar, né? E aqui também eu vou deixar amornar pra depois a gente continuar aí, tá? E olha como que tá aí a lindeza. Olha que coisa mais linda, gente. Eu me digo, coisa mais fofa. Tá lindo, não tá não? E é isso aí. Voltando aqui, minhas lindas. Olha só, o nosso sabão aqui já está bem frio, né? Já esfriou bastante, olha. E olha que lindeza esse sabão, gente. Olha isso. Vocês estão vendo a riqueza disso, olha. Olha. Olha a perfeição. Olha, bem lisinho, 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 lisinho. Olha, que coisa linda. Vocês estão vendo? Você tem que fazer o sabão de vocês pra ficar esse brilho, tá vendo? Esse espelho, ó.
O segredo é mexer, tá? Vocês têm que mexer muito bem pra ele ficar assim, bem espelhado, ó. Vocês estão vendo? Ó o brilho. E é isso, minhas lindas. Vou colocar aqui no potinho, né, meu sabão. Aqui, olha, esse espelho, né? Olha isso, que sabão espelhado. E agora vamos limpar aqui, né? Olha como que ela tá bem roxinha, a nossa panela. Eu vou dar um brilho nela também. E também, olha, tô com algumas panelas, olha a situação dessa. Tá bem zoada, ó. Aí eu vou deixar ela só uns luxos. Vou aproveitar e vou tirar esse sabão aqui dessa panela. Tem muito sabão ainda, tá vendo? Aí eu vou tirar, ó. Tá bem duro, só sai assim, ó. Dando uma esfregadinha. Só sai pra você dar uma esfregadinha, tá vendo? Olha, eu vou deixar ela de molho aqui, olha só a situação. Vocês vão ver aí, minhas lindas, o brilho que vai dar no nosso alumínio. Incrível. E o negócio é bom, viu? Pensa no sabão aqui, brilhante, gente. Sabão espelhado, não, porque, olha, é só espelho, olha isso, olha o brilho. Sabão espelhado, se você nunca viu, chegou agora a hora de você ver aí, né? A nossa tampa também, ela tá bem roxinha, ó, manchada. Vou tá passando. Olha como é que ela tá bem zoada também, vocês estão vendo, ó? Então, vou passar em todas as panelas aqui. Aqui nas formas pra dar um brilho, né? Essa tampa também, olha, tá bem zoada, vocês estão vendo, ó. Mas só passar assim também, ó, já resolve. E a nossa panela aqui do sabão, né? Que eu vou dar uma esfregadinha e vocês vão ver como que vai ficar linda, gente. Vai sair toda essa sujeira dela. Nossa panela. Já vou aproveitar e já vou dar uma esfregada aqui, ó. Só com a nossa buchinha sem bombeio, tá vendo? Espuma, que é uma loucura. Então não deixe de fazer, ver os produtos, façam aí, gente. Mais uma vez tô repetindo pra vocês. E olha como que sai tudo, gente. Olha, isso aqui tava cheio de roxinho, ó. Saiu tudo, tá vendo? Eu vou passar a segunda mão, né? Aí enquanto eu passo a segunda mãozinha aqui, minhas lindas, é tempo, né, do produto ir agindo ali na nossa panela, não é? Pra tirar aquele roxinho, sabe, que eu acabei de mostrar pra vocês. Então, eu já vou aproveitando aqui a segunda mãozinha. Enquanto isso, eu acredito que já vai clareando tudo ali, né? Os outros alumínios. Agora eu vou jogar uma água aqui na nossa panela, né? Dei uma boa esfregada nela. Certo? Dei uma esfregadinha, olha que linda. Vocês estão vendo o brilho, ó? Olha isso, gente. E ela tava, acabei não mostrando pra vocês, aqui o fundo dela tava bem queimado, certo? E olha que como tá linda. Olha o brilho. Então é importante vocês sempre, gente, vocês lavar, sabe, a panela. Aí vocês colocam, vocês passam a primeira mãozinha e depois vem com a segunda, tá? Aí, gente, com a segunda mãozinha ela fica bem brilhante. Eu limpei ela só com a nossa buchinha aqui, ó. Eu não pus bombril. E olha que linda. Vocês estão vendo, ó? Olha a perfeição disso. Então vale muito, muito a pena vocês fazer esse produto aí, gente. Um sabão aí espelhadíssimo. Vocês viram aí que espelho que é o nosso sabão. E deixou nossas panelas assim, olha. Olha isso aí, ó. Vocês estão vendo a riqueza, tá vendo, ó? Então vale muito, muito a pena, né não? E agora eu vou limpar aqui a nossa cuscuzeira também, ó. Saiu bastante. Vou passar só a buchinha também pra vocês verem aqui, ó.
tudo, gente, queimado que tinha aqui. Vocês viram que estava bem roxo, né? Vou mostrar para vocês agora. Saiu praticamente tudo, tudo mesmo. Chega que ficou escuro. O sabão chega que ficou escuro, gente. Olha. Olha isso, tá vendo? Ficou escuro. Vou jogar a água para você ver melhor, né? Olha, vocês estão vendo? Vocês viram aí que eu passei, deixei agindo ali, enquanto eu limpava a panela, foi agindo, certo? E ficou assim, ó. Aí agora passei a buchinha, olha, tá vendo? Vale a pena demais, gente, vocês fazer. Agora o que eu vou fazer? Eu vou passar a segunda mãozinha de novo, certo? Com o nosso produto aqui, ó, espelhadíssimo. Eita, nóis, coisa linda, olha. Esse é bom, minhas lindas. Olha isso. Olha a consistência desse sabão, olha. Maravilhoso. Aí eu vou passar a segunda mãozinha agora, né? E eu tô com algumas panelas tampa aqui, meus amores. Eu vou dar uma adiantada, viu? Pra esse vídeo não ficar tão longo. E daqui a pouco eu volto com vocês rapidinho pra vocês verem a cara da riqueza aqui, tá? Não deixe de fazer, gente. Faça aí, tá? Vou dar mais uma limpadinha aqui só pra dar o brilho espelhado igual a panela ali, ó. E já volto correndo, tá? Olha, minhas lindas, já tô aqui na reta final. Né não? Limpando aqui a nossa tampinha, que ela tava bem zoada. Agora já tá só a cara da riqueza. Certo? Eu quero agradecer os meus amores, gente, que tá aí no canal, que tá chegando agora. Mais uma vez, tô repetindo, né? Eu já falei no começo do vídeo. Eu agradeço demais a cada um de vocês que estão aí, né? Me acompanhando, tá? Eu tenho umas amigas aí, gente, que elas são fiéis. Tá todo dia aí. Que Deus abençoe elas, né? E é isso. Desejo um final de tarde, uma noite aí iluminada, né? De muita luz pra cada um de vocês. E olha a cara da riqueza, gente. Meus amores, rende que é uma beleza, olha. O sabão aqui, olha. Que coisa linda. Só os brilhos. Vocês já viram... vocês já viram sabão em pasta brilhar? Não? Então chegou a hora de vocês verem. Que é só o sabão da lancinha que brilha, gente. Vocês viram aí o brilho espelhado, né? Sabão em pasta brilhante. Vê se pode. É só aqui mesmo. É só no canal da Lucinha Rocha que vocês vão encontrar... sabão em barra brilhante, certo? Olha isso, meus amores. Olha esse luxo. Vocês estão vendo? Todas brilhantes. Olha como que ficou nossa cuscuzeira, gente. Vocês viram aí, né? Nossas panelas tudo brilhantes. Nossas tampinhas, só tá a cara da riqueza. Olha isso. Panelas ficou todas assim, gente. Olha o nosso poderoso. Já estão firme, durinho. Olha a cor, que linda. Gente, é só... as lindezas que eu trago pra vocês, olha isso. Cada coisa, cada sabão mais lindo que outro, né não? E é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, certo? Foi feito com muito amor e carinho pra vocês aqui, ó. Essa riqueza, certo? E é isso aí. Fiquem todos com o Papai do Céu. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Olha o resultado do meu pão aqui, gente. Olha isso. Olha a delícia aqui dos meus pães. Olha, cresceu que foi uma loucura. Olha a coisa mais linda que ficou. Bem fofinho. Agora, né, eu vou levar pro forno, né? Toda essa delícia aqui. Olha aqui o resultado do meu pão, gente, que eu fiz. Acabei de fazer, né? Olha isso. Que massa mais linda. Olha isso, gente. Olha. Esse daqui, olha, cresceu tanto que ele tava igual esse daqui. Ele não aguentou o peso, ó, caiu. Tá vendo? Ele tava igual esse aqui, ó. Olha que lindo, gente. A massa cresceu muito bem. Tá bem fofinha, perfeita aqui, ó. Eu gosto quando eu faço a massa, gente, ela fica assim, ó. Bem fofinha, né? Olha isso. Pensa na delícia. Agora eu vou levar pro forno, né? E daqui a pouco a gente vai degustar toda essa gostosura.
Acabei de tirar do forno, olha isso, gente. Cheirinho de padaria. Você escutou aí, né? Cheirinho de padaria. Delícia. Agora a gente vai degustar aqui com um cafezinho, olha. Eu também, gente, vou passar aqui, olha. Eu sempre faço isso, né? Vou mostrar aqui pra vocês como que eu faço. Eu dou uma pincelada aqui, ó. Nos meus pães, né? Sempre que eu faço, né, Severo? Isso. Ó. Eu sempre dou uma pincelada aqui nos meus pães, olha. Tá vendo? Ó. Com manteiguinha, ó. Meus amores. O negócio fica bom demais da conta. Olha isso, ó. Manteiguinha de garrafa aqui, ó. Né, Severo? Isso mesmo. Pensa aqui, só as gostosuras, ó. Olha aqui, ó. Ó a delícia. Tá vendo? Pincelei a nossa manteiga de garrafa aqui derretida, né? E olha o brilho disso. Eu sempre gosto de fazer isso aqui nos meus pães. Assim que eu tiro do forno, olha. Tá vendo? Eu gosto dele assim, douradinho do jeito que tá aqui, ó. Mais dourado do que isso, eu já não curto. Né, Severo? É verdade. A gente gosta assim. E é isso aí. Então agora a gente vamos tomar aqui nosso cafezinho, né? Manda. Mandar pra dentro. Vamos lá. E é isso aí.